Mano, essa musiquinha não dá, viado. Esse carro era muito roubado, mano. O carro é de Pikes Peak, tá ligado? Que é aquelas corridas de rally na montanha, mano. Só que ele usava ele como se fosse um carro de turismo normal, sabe? Tinha nada a ver, mano. Mano, caralho, viado. Aquela musiquinha de início, musiquinha de início. Assim que é a música. Mano, não dá pra ver nada da pista, mano. Eu acho que eu fiz alguma bosta na hora de configurar o emulador, velho. Ô, caralho, fui agredido. Mano, eu tô dirigindo usando a setinha, o X e o quadrado, mano. Como que a gente jogava esse jogo assim, velho? Me diz como, mano. Mano, é muito difícil, viado. Meu Deus. Mano, eu acho que eu configurei alguma coisa errada, mano. Adeus, otários! Saudades do Gran Turismo 4, quando você perdia a licença e tocava aquela música. Oh, yeah! Foda-se, vou passar a parte ou não. Tem mapa não? Ah, era pra frear! Eu não sabia! Bem que eu achei estranho mesmo! Eu não li os bagulho, mano! Tinha uma na cidade também, acho que era Seattle, um bagulho assim. Foda, sai pra lá. Não adiantou nada, tá ligado? Trolei agora, agora trolei.
Mas a hora de trollar é agora. Caraca! Fui agredido! Esses caras aqui na reta, eles me pegam, velho. O maluco do S2000 aqui foi embora. O maluco indo lá em... Caralho, o maluco foi lá fora, mano. Ah, esse cinzinho aqui tá foda também, mano. Olha como ele vai. Pra defender vai ser foda, hein? Tem que eu pegar uma gordura aqui. Ó, o S2000 como vem lá, viado. Ainda bem que a corrida acabou, ele ia me passar, mano. Olha os caras se matando aqui já. Puta, tem um S2000 de novo. E dois MR2. Aí fodeu. Jesus. Vou prejudicar mesmo, tô nem aí. Nessa época eu sei que eu prejudicava muito mais. Certeza que nessa época que eu prejudicava muito mais vocês. Amigo, eu achei que já era a rua fechada já. Meu Deus, velho! Ai. Meu filho, tá freando aqui por quê, mano? Aqui que é pra frear, ó. É aqui que é pra frear. Dá licença, dá licença. Com licença.
Caraca, onde é que o maluco foi? Meu amigo! Aquela prejudicada. Não! Não! Segura! Meu Deus! Difícil de segurar o carro, velho. Porra, tem um Renault Clio agora ali, viado. Vou prejudicar, mano. Clique como vem. Olha o Clio como vem. Arrombado, mano. Eu vi esse carro e sabia que ia dar dor de cabeça. Esse TVR aqui tá chato também, mano. Tentando prejudicar ele, não consigo, mano. Pô, mas eu tenho que passar a marcha também, né? Se eu passar a marcha, não adianta. Vai, meu filho, que eu tenho que fazer a curva. Caraca, os caras estão chegando com tudo aqui, viado. Tá todo mundo chegando aqui, velho. Até você que eu não sei quem é. Dessa vez eu fechei a portinha pra, né? Não vai acontecer. Negativo. Caralho. Esse TVR encheu o saco, velho. Caraca, mano, eu não lembrava desse jogo ser tão difícil assim não, velho.
Não sei se é o controle, é o tipo de controle, né? A forma como jogar o jogo que eu não tô acostumado. Não sei se é a pista que não dá pra ver direito, sei lá, mano. Mas o jogo é bem mais difícil do que eu lembrava.